amores, tudo bem com vocês? Lembra que eu ensinei vocês fazerem o brigadeiro de pistache recheado com avelãs torradinhas e passada no chocolate? Então eu vou ensinar vocês, tá? Ó, aqui a gente tá com avelã. Essa avelã, gente, é essa aqui, ó. É o hazelnut aqui em inglês, tá? Vem da Turquia, mas pode ser qualquer uma aí da sua região. No Brasil tem bastante. E você vai só... Eu comprei já torrada. Agora, se você quiser torrar, é só deixar a sua avelã no forninho por 5 minutos, nada mais, tá? E aí, a gente vai usar um chocolate. Eu tô usando essa marca, que é muito boa aqui, mas você pode usar qualquer marca no Brasil. Você pode usar um chocolate nobre ou um fracionado, não tem problema, tá? Aí, você vai colocar no micro-ondas por 30 a 30 segundos. Aqui, ó. 30 segundos por 1 minuto, até derreter, tá bom? Aqui, gente, ó, eu pus 30 segundos, tá? Não derreteu, porque não deu tempo ainda, mas você abre o seu forninho, dá uma mexidinha e volta ele pro micro-ondas de novo por mais 30 segundos, tá bom? Ok, depois de mais 30 segundos, você dá pra ver que ele já tá, ó, mais molinho, tá, ó? Aí você dá uma mexidinha nele, você vê se precisa mais no foguinho ou não. Vamos no foguinho, no micro-ondas ou não. Vou colocar mais 30 segundos no micro-ondas. Agora dá pra ver que já tá derretido, ó. Tá bem derretido. Então agora é só você ficar mexendo aqui até dissolver todo ele. E aí a gente já vai começar o nosso processo de colocar as avelãs aqui dentro. O chocolate já tá derretido, tá? E aí, você vai colocar, tá vendo os avelãs? Você vai jogar aqui dentro, ó, assim. Você vai jogar seus avelãs, a quantidade que você quer fazer. Gente, não tem problema, se você fizer e ficar bastante, você pode deixar na sua geladeira guardado, você pode deixar no seu freezer, que dura muitíssimo, tá? Na geladeira dura mais ou menos uns 6 meses, no freezer dura 1 ano. Pode fazer sem medo, ser feliz. Aí, gente, ó, só pegar aqui, ó. Tá vendo? Você pega e vai jogando num papel toalha aqui, ó. Ó. Tá vendo, ó? A gente começa a fazer vídeo, começa a encher a loja. Pera aí. Aí você vai colocando aqui, ó, assim. Tá? E aí, gente, depois eu vou mostrar pra vocês que vocês têm que deixar secar, tá? Então, depois que você... Não tem muita gente aqui, gente, não vou fazer tudo, mas vou dar só uma amostra, tá? Ó, aí você vai deixando assim, ele separadinho, ó. E aí ele vai secar. Daqui a pouquinho já tá seco. Eu mostro pra vocês como que vai ficar, tá bom? Olha só que simples que é. Só separando, ó. E dá de seco. Então, daqui a pouquinho, ó, a gente vai mostrar pra vocês como que vai ficar depois de seco. Olha, gente, aí vai ficar assim os nossos hazelnuts, que é nossas avelãs banhadas no chocolate, tá? Aí, muito simples, gente. Vocês vão só tirando, ó. Um a um, ó. Fácil, fácil, fácil. Só descolar e rechear. Olha que delícia que fica. Bonitinho, gente. Aí, vocês tiram a barbataninha se quiser. Ou se não, não tem problema. É só pra vocês rechearem. E uma boa opção, gente, é comer assim mesmo, viu? Que fica uma delícia. Olha, se tiver grudadinho, é só vocês fazerem com a faquinha assim, ó. Olha que delícia que é, gente. Beleza? Vamos cortar um aqui pra você ver. Depois que você coloca dentro do seu brigadeiro, olha só, gente, coisa mais deliciosa. Então, essa é a nossa dica de hoje. Espero que você tenha gostado e a gente se vê no próximo vídeo. Bye!